Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Bem-vindo ao nosso 8º dia da novena de Natal, preparando a vinda do Senhor. Seja bem-vindo, nós estamos aqui com muita alegria, esperando sempre por você nesse horário, para juntos rezarmos esta novena. Algo rápido, mas muito profundo. Que o Senhor venha falar no nosso coração nesse 8º dia. Porque o nosso título, o tema desse nosso 8º encontro é Deus quer ser irmão dos invisíveis. Nós somos da comunidade Renascidos em Pentecostes. Ficamos em Brasília, Distrito Federal. E é uma alegria podermos preparar o Natal do Senhor. Estar juntamente contigo, vivendo esta novena. Onde muitas pessoas que já tiveram esse costume de realizar a novena, já não tem mais. Essa prática da novena, muitas famílias já não põem mais em prática. E por isso sente algo. É uma falta que faz para nós. Eu, quando criança, fui criada crescendo nessas novenas. Todo ano, todos os vizinhos se reuniam e cada um recebia um dia dessa novena. E acompanhado pela minha mãe, a gente fazia essas novenas. E como era bom. Como nós nos sentíamos próximos uns dos outros. E é isso que é necessário, que está sendo preciso nós anunciarmos. A necessidade de estarmos juntos mais uma vez. A necessidade de juntos caminharmos para um único objetivo, que é o céu. Que é viver o céu aqui na terra. E essa época do Natal não tem nada mais propício. É realmente uma época que nós ficamos mais sensíveis. Nós ficamos com o coração mais aberto à caridade, ficamos com o coração mais aberto a recepcionar as pessoas. E como é bom poder viver, mesmo virtualmente. Você aí, não sei de onde você é, mas o importante é que a distância não nos separa e a oração nos une. E através dessa oração, dessa novena, pequena, simples, mas profunda. Porque as coisas de Deus são simples. Muitas vezes nós que complicamos. Se nós conseguirmos viver na simplicidade de Jesus, na simplicidade da Sagrada Família, nós vamos ver as maravilhas de Deus no nosso meio, dentro da nossa casa, na nossa família. Mais uma vez, seja bem-vindo e eu já peço você, curte, compartilhe, convida mais pessoas. Nós já estamos aí na reta final. Né, somente mais 2 dias, hoje e amanhã, mas estamos ainda aqui com o coração cheio de alegria, querendo receber as bênçãos do céu, as bênçãos que o Natal traz para nós, a esperança, a fé, esta luz que é o menino Jesus, e que nós temos a graça de celebrarmos. Então, o nosso 8º encontro, o tema Deus quer ser irmão dos invisíveis. Nós estamos fazendo esta novena com esse livrinho aqui da CNBB. Não sei se você tem aí, se você quiser pegar, se você tiver. Se não, só ouça. Vamos juntos proclamar a palavra do Senhor, ouvir a palavra do Papa Francisco também. E vamos tirar, com certeza, um ensinamento. Vamos refletir nesse 8º encontro. Deus quer ser irmão dos invisíveis. Então, iniciemos esse nosso 8º encontro. E aqui eu já quero agradecer imensamente a Michele também, que esteve conosco, né? Nesses últimos dias. Que coisa boa. Glória a Deus. Sempre é bom estarmos unidos em oração. Queridos irmãos e irmãs, aqui estamos, como filhos e filhas do Pai, nos preparando para bem celebrar e viver o mistério do Natal do Senhor, festa da fraternidade universal. O mundo precisa de fraternidade. O mundo precisa do Natal de Jesus. Como igreja, comunidade de irmãos e irmãs em Cristo, iniciemos o nosso encontro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nesse 8º dia,
nesse início dessa novena, clama o Espírito Santo de Deus. Se coloque na presença do Senhor. Sempre quando vamos tirar um tempinho para orar, para fazer uma novena, às vezes para ouvir uma canção, nós precisamos de abrir o nosso coração e entrar na presença de Deus. Deus se faz próximo. Deus se faz presente. Nós estamos nesses dias vivendo esta novena e é exatamente isto que vem falar conosco. Que Deus se faz próximo, que Deus está no irmão, que Jesus é a luz, esta luz que brilha nas sombras. Então abra o teu coração, se coloque na presença do Senhor, porque Deus tem muitas graças para derramar sobre a minha vida, sobre a sua vida. E já vai colocando as suas intenções neste oitavo dia, nesta reta final. E nesta reta final, hoje nós vamos pegar mais um fôlego. Um fôlego, um sopro do Espírito Santo. Para podermos até amanhã finalizarmos com graça, com alegria o Natal. Esta novena. Estarmos preparados para celebrar verdadeiramente o Natal. Este período que nos convida à fraternidade, à união, ao amor, nos convida à alegria. Então reze comigo assim: vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. A pandemia nos fez descobrir que estamos todos conectados, interligados, pois pertencemos todos a Deus. Vivemos momentos difíceis da história humana, mas não podemos perder a esperança. O Natal nos traz a luz que, vindo ao mundo, a todos ilumina. O Natal nos faz irmãos em Cristo, pois ele rompe com a lógica do salve-se quem puder e nos devolve a fraternidade perdida. Oremos. Senhor e Pai da humanidade, que criastes todos os seres humanos com a mesma dignidade e nos redimistes em Cristo, infundi nos nossos corações um espírito de irmãos. Inspirai-nos o sonho de um novo encontro, de diálogo, de justiça e de paz. Estimulai-nos a trabalhar por uma sociedade mais sadia e um mundo mais digno, sem fome, sem pobreza, sem violência e sem guerras. Que o nosso coração, como o vosso, se abra a todos os povos de todas as nações da terra, para reconhecer o bem e a beleza que semeastes, para estabelecer laços de unidade e de esperanças compartilhadas. Amém. Maria, mulher do advento, nos ensine a ser irmãos e zele por nossa comunidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus quer ser irmão dos invisíveis. Iniciemos o oitavo encontro de nossa novena de Natal, vivendo as vésperas dessa grande solenidade da nossa fé. O Natal é a festa da fraternidade universal e verdadeira, pois Deus se fez irmão de todos, especialmente dos invisíveis. Deus se fez irmão dos invisíveis. Papa Francisco nos diz: enquanto o nosso sistema econômico-social ainda produzir uma só vítima que seja, e quanto houver uma pessoa descartada, não poderá haver a festa da fraternidade universal. Uma sociedade humana e fraterna
é capaz de preocupar-se por garantir, de modo eficiente e estável, que todos sejam acompanhados no percurso da sua vida. Não apenas para assegurar as suas necessidades básicas, mas para que possam dar o melhor de si mesmo. E nesse trecho, Papa Francisco quer nos chamar a atenção, nos dizer a importância de sermos uma sociedade fraterna. E aqui ele fala que uma sociedade fraterna, uma sociedade humana, é capaz de preocupar-se por garantir, de todo modo eficiente e estável, que todos sejam acompanhados no percurso da sua vida. É esta preocupação que o Papa Francisco nos diz hoje, para nós termos, para nós tentarmos e não desistirmos, de sermos pessoas fraternas, de olhar com amor, olhar com compaixão para o outro e orarmos, porque nós precisamos dessa sociedade fraterna. E hoje nós não temos esta sociedade, porque há um momento que nós tivemos uma sociedade humana, fraterna, não teremos pessoas passando por tantas necessidades. Pessoas que não têm até mesmo o pão de cada dia. Pessoas que trabalham, procuram estar na presença de Deus. E estão na presença de Deus com muita dificuldade. E estas pessoas que são marginalizadas, pessoas excluídas da sociedade, o Papa Francisco nos convida, nos chama a olhar para essas pessoas menos favorecidas. A essas pessoas que aqui ele está falando como invisíveis. Porque muitas vezes nós fazemos com que o próximo seja invisível. Nem sempre nós olhamos para o próximo considerando ele a imagem e semelhança de Deus. Quantas vezes nós passamos perto de alguém, um morador de rua que está em situação de rua, mudamos de calçada. Às vezes a gente até vira o nosso rosto, o nosso olhar, porque aquilo nos incomoda. E precisamos realmente sermos incomodados. E precisamos te falar, para que o nosso apelo comece pelos nossos governantes, que nós possamos orar pelos nossos governantes, para que o Espírito Santo de Deus faça com que eles sejam pessoas mais humanas, eles fazendo a parte deles e nós fazendo a nossa. Nós não podemos ficar isentos das nossas responsabilidades. O Natal do Senhor é para todos. Jesus veio para todos. Nasceu em uma gruta. E geralmente gruta é um lugar frio, um lugar úmido, onde hoje, se nós formos parar para pensar, como uma mulher vai dar à luz a um lugar tão úmido, a um lugar tão frio? Como será esse nascimento, esse bebê, como vai ficar nessa situação? E Jesus veio assim. Jesus veio assim, nessa singeleza, nessa simplicidade. Simplesmente porque não havia lugar para ele. José procurou um lugar para que Maria tivesse Jesus em um lugar melhor. Mas não tinha lugar para Jesus nascer. E é por isso que todos os anos nós refletimos esse nascimento, esse percurso. E nós percebemos que José, ele cuidava tanto de Maria. Ele pegou a missão com tanto amor, com tanto zelo. Porque quando ele foi necessário que ele fosse se alistar, Maria já estava com a gestação bem avançada. Ele poderia ter deixado Maria com os pais, mas não. Ele levou Maria junto. Porque a missão era dele, de cuidar de Maria. E ele fez de tudo
ele fez de tudo. Mas infelizmente, naquela época, naquela sociedade, não havia lugar para o menino de Deus nascer. E hoje, na nossa sociedade, nos tempos de hoje, aonde Jesus está nascendo? Aonde você quer que Jesus nasça? É preciso anunciar a chegada desse menino Jesus. Porque é através desse menino Jesus que Deus fez essa nova aliança conosco. Junto com Maria, esta aliança de sermos salvos. Salvos de toda a opressão. Porque aqui, né, no meio da sociedade, muitos podem te maltratar, podem te rejeitar. Mas lembre-se que tem uma pessoa que não vai te rejeitar, que não vai te abandonar. Porque ele veio para te salvar. É esse momento que nós estamos aqui relembrando. O momento em que Jesus veio ao mundo para nos redimir, para tirar todo o pecado do mundo. Que este Natal nós possamos ver também, começar a enxergar estas pessoas invisíveis ao nosso lado, porque nós não vamos para o céu sozinhos. A nossa salvação depende de nós, mas depende de todos. Todos nós temos esta salvação. Essa salvação já é nossa, já é vitória. Pelo nome do Senhor Jesus Cristo, é vitória na nossa vida. Mas ainda pessoas que não conhecem Jesus. Ainda é preciso falar. Falar e viver dando testemunho. Porque muito mais que palavras, o que vale é o nosso testemunho. Que neste Natal, sejamos testemunhas de Jesus Cristo, desta luz que brilha, desta luz que veio e desta luz que está em nosso meio. E nesse nosso oitavo encontro, a palavra de Deus hoje para nós está em Lucas capítulo 2, versículo de 8 a 20. Ouçamos o evangelista Lucas que narra para nós a singela maravilha daquela noite luminosa do nascimento de Deus. Irmão dos invisíveis, pastores e ovelhas. Vamos pegar a palavra, se você tem a oportunidade. Pegue a Bíblia em Lucas, capítulo 2. Capítulo 2, versículo de 8 a 20. Havia nos arredores uns pastores que vigiavam e guardavam seu rebanho nos campos durante as vigílias da noite. Um anjo do Senhor apareceu-lhe e a glória do Senhor refugiu ao redor deles e tiveram grande temor. O anjo disse-lhes: não temais, eis que vos anuncio uma boa nova, que será alegria para todo o povo. Hoje vos nasceu na cidade de Davi um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal. Achareis um recém-nascido envolto em faixas e posto numa manjedoura. E subitamente ao anjo se ajuntou uma multidão do exército celeste que louvava a Deus, e dizia: glória a Deus no mais alto dos céus e na terra paz aos homens, objetos da benevolência divina. Depois que os anjos os deixaram e voltaram para o céu, falaram os pastores uns com os outros: vamos até Belém e vejamos o que se realizou e o que o Senhor nos manifestou. Foram com grande pressa e acharam Maria e José, e o menino deitado na manjedoura. Vendo-o, contaram o que se lhes havia dito a respeito deste menino. Todos os que ouviam admiravam-se das coisas que lhes contavam os pastores. Maria conservava todas estas palavras, meditando-as no seu coração. Voltaram os pastores, glorificando e louvando a Deus por tudo que tinham ouvido e visto, e que estava de acordo
com o que lhes fora dito. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que esta palavra, que é palavra viva para nós, palavra de Deus para mim e para você, aonde narra esses pastores, esses cuidadores de ovelha, pessoas simples. Naquela época, as pessoas não davam muito valor aos pastores. E mais uma vez foi manifestado. O anjo apareceu a esses pastores, pessoas tão simples. E eles acreditaram e saíram apressadamente. E encontraram o menino Jesus. Quando Deus fala ao nosso coração, muitas vezes nós, ao invés de sairmos apressado, nós nos calamos, nós ficamos quietos e deixamos a graça de Deus passar. Deus fala ao nosso coração diariamente, meus irmãos. Mas nem sempre nós temos a coragem que estes pastores tiveram. Eles viram, eles ouviram e acreditaram. E por isso foram ao encontro desse rei, desse salvador. E Maria, quando ouvia tudo o que eles contavam, o que tinha acontecido e por isso que eles estavam ali, ela simplesmente guardava tudo no coração. Era Deus se revelando mais uma vez a Maria e a José, afirmando que era o Salvador, afirmando as maravilhas que este menino faria. E isso tranquilizava o coração de Nossa Senhora, tranquilizava o coração de José. Mesmo diante das dificuldades, aonde eles se encontravam ali, mas eles eram cheios da graça de Deus. Os pastores eram cheios da graça de Deus. E eles louvavam e agradeciam. Eles encontraram esse menino Jesus. E que nós possamos também ouvir ao menor dos sinais de Deus na nossa vida. E possamos glorificar e louvar a Deus. Porque estamos no 8º dia dessa novena. Nós não podemos terminar amanhã esta novena sem que nada tenha mudado no nosso modo de pensar ou de agir. Nós sempre precisamos de ser renovados. Porque a nossa natureza humana, ela nos faz afastar de Deus. E é por isso a Igreja nos apresenta esta novena. Porque nós não podemos comemorar, celebrar o Natal do Senhor sem refletir a palavra de Deus, sem entender o significado do Natal. Nesta novena, Papa Francisco nos convidando à fraternidade, ao amor, nos falando que Jesus está no próximo. É porque é necessário que toda a sociedade entenda que Jesus é o Rei, é Ele que reina, é Ele que faz. Mas Ele também nos dá o livre arbítrio. Quanto mais próximos nós estamos de Deus, mais próximos nós estamos da graça. Porque não somos nós que nos aproximamos de Deus. Isso é bem claro, que fique claro para nós. É Deus que nos dá a graça de estar em Tua presença. E voltando aqui para o nosso livro, nos apresenta aqui um fato da vida, uma história. Ouçamos com atenção. O jovem Jonas e sua esposa Évila sonham com a casa própria. Os dois são formados, mas ainda não conseguiram um emprego na sua área. Évila faz docinhos por encomenda e Jonas, para ajudar nas contas,
pegou sua bicicleta, se cadastrou em um aplicativo de entregas e todos os dias sai cedo de casa para trabalhar exaustivamente. Não tem carteira assinada, nem qualquer vínculo de emprego com o aplicativo ou com as lojas que vendem os produtos que entrega. Para conseguir um valor minimamente suficiente, precisa trabalhar 12 horas por dia, correndo contra o tempo no meio do trânsito. Tudo isso sem direito de férias ou benefício, por qualquer acidente. Ninguém olha para ele no meio dos perigos, carros. Quando o dirigem, a palavra é para dizer que está atrasado ou para fazer uma ofensa. Há quem diga que é um empreendedor, mas o que Jonas se sente mesmo é invisível. E neste fato de vida, onde quantas pessoas também passam por esta realidade, pessoas desempregadas, pessoas que estão fazendo bicos para se sobreviver, se sustentar, sustentar a tua família. E às vezes, estas pessoas, perante ao nosso olhar, se tornam invisíveis. Nós julgamos muito. Nós, muitas vezes, classificamos as pessoas. Infelizmente, a realidade hoje de uma grande parte da sociedade é classificar. E às vezes aquela pessoa, às vezes por estar com uma roupa modesta, você não dá credibilidade. Às vezes nem mesmo dirige a palavra. E é uma pessoa que está lutando para um lugar aqui nesse mundo, para sobreviver e sustentar a sua família. Quantas pessoas lutando. E é assim mesmo que nós temos que continuar, tendo a certeza que nós somos vitoriosos. Independente do nosso cargo, da nossa situação, independente de onde você está trabalhando ou se você não está trabalhando, as pessoas que você encontra na rua, que nós possamos ter um olhar mais de humanidade, fraternidade. Mesmo que você não possa ajudar aquela pessoa, mas não faça daquela pessoa uma pessoa invisível. Porque Deus também está próximo dos invisíveis. Somos todos iguais perante ao nosso Senhor Jesus Cristo. Que nós possamos ser pessoas melhores, meus irmãos. Eu acho que... Acho não, tenho certeza. Que o dia que nós descobrimos o verdadeiro sentido da vida, não haverá mais fome. Não haverá mais injustiças. Que o Espírito Santo nos conduza. E continue nos dando perseverança. Para falar o que é bom. Para anunciar o bem e sermos pessoas boas. Como nas primeiras comunidades. Como está lá em Atos dos Apóstolos, capítulo 2, onde fala das primeiras comunidades, como a primeira comunidade vivia. Foi assim que o Espírito Santo de Deus veio. Foi depois de Pentecostes. As primeiras comunidades começaram a se unirem. E eles em uma única comunhão, oravam juntos, permaneciam juntos, iam ao templo juntos, dividiam tudo o que tinha, e aí mais pessoas iam se ajuntando a essa comunidade, a primeira comunidade. Que nós possamos abrir os nossos olhos para essas pessoas invisíveis e convidá-las para este reino de Deus, esse reino que é para todos nós. Que possamos ser propagadores da boa nova, da boa esperança. Porque é isso que fala, né, o Papa Francisco. Fala para nós que nós já estamos na véspera da solenidade. Solenidade da nossa fé. A nossa fé é Jesus Cristo. Vamos rezar um pouquinho, algumas intenções. Eu vou ler aqui algumas intenções
que você também possa colocar as tuas intenções. E a cada intenção aqui eu vou dizer, Senhor, que vejamos os invisíveis deste mundo, para que sejamos verdadeiramente vossos filhos. Senhor, que vejamos os invisíveis deste mundo, para que sejamos verdadeiramente irmãos de Jesus. Senhor, que vejamos os invisíveis deste mundo, para que sejamos igreja de Cristo. Senhor, que vejamos os invisíveis deste mundo, para que edifiquemos o reino de Deus desde já. Senhor, que vejamos os invisíveis deste mundo, para que o Natal aconteça em nós. Senhor, que vejamos os invisíveis deste mundo, para que sejamos mais irmãos. Senhor, que vejamos os invisíveis deste mundo. Aonde você precisa enxergar, peça ao Senhor que você jamais feche os seus olhos diante dos invisíveis. Que nós possamos fazer visíveis os invisíveis, porque Deus também habita neles. Neste ano de 2022, teremos eleições estaduais e federais. Lembremos-nos do lugar dos discípulos de Jesus, onde estão aqueles que ninguém vê, é onde devem estar os discípulos de Cristo. Eu vou repetir esta frase: onde estão aqueles que ninguém vê, é onde devem estar os discípulos de Cristo. A igreja não segue ideologias políticas de direita ou de esquerda. Ela segue Jesus. E Jesus está ao lado dos pobres. Por isso, em todas as circunstâncias, lembremos das opções do Senhor. E fiquemos ao lado dos pobres e daqueles que mais sofrem. Que possamos orar. Orar para que este próximo ano, com estas eleições, que os futuros governantes possam ser conduzidos pelo Espírito Santo. Que Deus dê a eles sabedoria para governar. E que Deus dê a nós também sabedoria e discernimento para fazer o melhor, estar sempre do lado dos mais necessitados. E no finalzinho do nosso 8º dia da novena, vamos já para a oração final. Que Deus nos conduza a viver um Natal verdadeiro, porque Jesus é verdadeiro. Que toda ilusão caia por terra e que cresça em nós a esperança. Queridos irmãos e irmãs, neste Natal, sonhemos com Deus e com o Papa Francisco uma única humanidade. Como caminhantes da mesma carne humana, como filhos dessa mesma terra que nos abriga a todos, cada qual com a riqueza da sua fé ou das suas convicções, cada qual com a própria voz, mas todos irmãos. Com gratidão, louvemos a Deus pelas bênçãos deste novo encontro feliz e fraterno. Oremos. Deus nosso, Trindade de amor, a partir da poderosa comunhão da vossa intimidade divina, derramai no meio de nós o rio do amor fraterno. Dai-nos o amor que transparecia nos gestos de Jesus, na sua família de Nazaré e na primeira comunidade cristã. Concedei a nós, cristãos, que vivamos o Evangelho e reconheçamos Cristo em cada ser humano, para vermos crucificado nas angústias dos abandonados e dos esquecidos deste mundo, e ressuscitado com cada irmão que se levanta. Amém. E para finalizar, convido você a rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria e um Glória ao Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos, nós temos que fazer um gesto concreto. Você já fez o seu gesto concreto? Juntamente com a novena, é proposto a nós a fazermos algo concreto. Uma caridade, um gesto realmente concreto. Então, se você ainda não fez esse gesto, faça, ainda há tempo. Vá, visite um lar de idosos, visite uma creche, ajude uma família que tanto precisa. Mas dê algo. Tenho certeza que Deus não irá deixar faltar nada. Porque quando nós ajudamos o próximo, Deus nos ajuda muito mais. Então não esqueça, faça seu propósito aí, o seu gesto concreto, que nós possamos finalizar amanhã esta novena com a graça de Deus. Amanhã, juntos estaremos. Não perca. Vamos juntos, sim, finalizar essa novena de Natal. Que Deus nos dê essa graça. Para você que vem acompanhando a novena desde o primeiro encontro, eu estou aqui hoje só. Meu esposo não está aqui, né, com o seu violão, com a sua voz. Ele está trabalhando, muitos afazeres. Infelizmente, não pôde estar aqui, tá? Mas, graças a Deus, está tudo bem. Espero você amanhã para nós finalizarmos a nossa novena. Que o Espírito Santo de Deus continue iluminando cada um de vocês. O nosso muito obrigado. Fica na paz do Senhor e lembre-se, o Natal está chegando. Alegria, alegria, porque o Natal do Senhor é alegria, é para nos alegrarmos. Um grande abraço, fique com Deus.